também com o objetivo aí de combater a violência contra a mulher, a Prefeitura de Curitiba está levando informação às vítimas em um ônibus que deve circular em vários bairros. Qualquer mulher em situação de violência, seja física, psicológica, sexual, patrimonial ou moral, será atendida de forma gratuita até o dia 23 de agosto. A programação está no nosso portal, no massanews.com.